A bola vai rolar para início do segundo tempo. Juventude de Guararu 0, Tanque da Pedra também 0. Guararu 0. Pedra 1, Juventude de Guararu 0, início de segundo tempo. Calma, galera.
Só um homem. Calma, viu, pô? Gol da equipe de Juventude. Juventude 1, Tanque da Pedra também 1. Nove minutos da etapa complementar. Juventude ganhou 1, Tanque da Pedra também 1. Esse é o resultado do segundo tempo até aqui. Thank you.
Thiago! Segundo tempo de jogo, Juventude 1, Tanque da Pedra também 1.
chão, Thiago, no chão, Thiago. Juventude 1 de Garabu, Sangue da Pedra, também um. Meu Deus! Atenção, seu juiz! Bola, bola, primeira bola sua. Juventude 1, Tanque da Pedra também 1. Final aqui já do segundo tempo. 1-1. Thank you.
Juventude 1, Tanque da Pedra também 1. Finalzinho aqui de segundo tempo. Final do jogo, Juventude 1, Tanque da Pedra também 1.